chance. René cruzou pro Arão, espalma o goleiro, tá gol aberto. Olha só, Everton Ribeiro, Arão tira de cabeça pra salvar o Madureira. Deu pro Arão, linha de fundo, cruzamento. Olha o Bruno livre, tocou, afasta uma, duas vezes. Júnior Lopes. Portuguesa dominou, pé direito, rolou bonito. Esquilo pode fazer! Bloqueado! Fernando, boa bola. É pro Eric. Chiesa pede. Eric faz o toque. Luiz Fernando bateu, travado. Júnior Lopes. Luciano Naninho na primeira trave, levantou o toque de cabeça. Diego! Ofensivo, quero o Botafogo na frente. Eric caiu, segue o lance. Júnior Lopes mandando pra frente. Rodrigo Dantas, a bola volta na sobra. Rafael Pernão rolou pro Abner, pé esquerdo nela, bateu, corta Júnior Lopes. Vai daí, meu garoto. O Jason levou na linha de fundo. Jairinho, empolgadão, levantou a bola na área, subiu de cabeça, tirou a defesa, afastou o Júnior Lopes. Pelo lado direito, já olha pra área, levantou, levantou pro Adão, cortou de cabeça o Júnior Lopes. O Silva descer, abertura para Ezequiel, recebeu em posição legal, Johnny Gonçalves, de ponta de chuteira, Júnior Lopes. Partiu então o Fernandinho, lançamento, gol! É do Oeste! Na bola aérea, com Júnior Lopes, o zagueiro chegando ali na primeira trave. No alto, de cabeça, o zagueiro Júnior Lopes. Mascarenhas do bico da área, olhou, vem de novo o cruzamento para Johnny Gonçalves. Olha o zagueirão com o peito. Júnior Lopes. E era o que cabia fazer, né? Ou o Johnny Gonçalves faria o gol. Mas por dentro, o Daniel tem a chance de um cruzamento, bola forçada para o meio da área. Desvio ali do Júnior Lopes, é outro escanteio. Dilakukan oleh Malik, kemudian dimasukkan.